Dona Marieta. Hã? Com licença. Ah, vai entrando, Chaverico. Opa. Tá de terno novo, hã? É de Albeni. Ah, é? Eu pensei que era do senhor. É, tão feio um homem andar vestido com roupa emprestada. Mas, senta, Chaverico. Muito obrigado, Dona Marieta. O Vitório não demora, sabe? Pois não? O Vitório foi no carvoeiro reclamar e volta já. Reclamar o quê, Dona Marieta? O carvoeiro mandou um saco de carvão. E o senhor sabe que o carvão chegou tudo preto, tudo queimado. Eu imagino. Judiação. Sabe, isso não se faz. Sem dúvida, não? Sem dúvida. É uma falta de desconsideração, o senhor não acha? Ah, claro, sim. Dona Marieta, se a senhora me oferecesse um copo d'água, eu ficaria sumamente agradecido, sim? É? É. Eu também. Mas, danou-se. Hoje ainda não abri uma torneira. Devido que estava gastando muita água e resolvemos economizar. Ah, pois não. Engraçado. Estou escutando uns latidos aí. Deve ser o Vitória que está chegando. Vitório! É ele mesmo. Vitório! Salve, o grande marginal. Como vamos? Como é que vai o senhor? Vai se vivendo, seu Vitório. Passei aqui para cumprimentá-los, comendador. É, de fato, merecemos, sabe? É, mas senta-se, Enrico, senta. Senta naquela cadeira velha ali, viu? Muito obrigado. É, porque a mais nova a gente deixa para as visitas mais importantes, né? Devidamente, muito obrigado. Eu vim aqui na qualidade de amigo, de vizinho. É. Quero muito bem ao casal. E como viajam muito, de vez em quando me fazem umas perguntas assim indiscretas e perguntas que eu não sei responder, não é? Sim, de fato. Então eu vim aqui para saber como vão as coisas. A harmonia continua morando nesta casa, não? Não. Mudou-se na semana passada. Como? Mudou-se na semana passada. Mandemos-las embora devido que ela assobiava música muito morada. Não, eu acho que eu não me expressei bem. Eu perguntei sobre harmonia, quer dizer, a felicidade conjugal. Ah, sim, de fato. De fato, realmente, está muito certo. O senhor tem toda a razão. Está aqui Marieta, que não me deixa mentir. Vitória, e acho que você não vai querer me desmentir na frente do senhor, não, Rico, Vitória, por favor. Mas, por favor, Vitória, uma questão de respeito. E chega! Não se preocupe. Ecco. A vida é assim mesmo, seu Enrico. Tão bom uma pessoa estar viva e viver, não? É, evidente. É uma bela tirada filosófica. Dona Marieta, se não fosse atrevimento de minha parte, se não fosse audácia, eu gostaria de fazer algumas perguntas um tanto indiscretas a respeito do queridíssimo casal. Posso? Ah, fique à vontade, Senrico. O senhor pode perguntar as perguntas que quiser. Muito obrigado. Eu sabia de antemão que podia contar com a aquiescência do casal. É, não tem importância. É. Muito obrigado. Dona Marieta, uma coisa que eu sempre desejei saber, como foi que os dois simpáticos se conheceram? De que forma? Ah, faz tantos anos. É, sim, de fato. Foi numa cidade do interior. Ah. Eu devia ter meus 17 anos, mais ou menos mente. Sabe, era mocinha infantil ainda, não? Uma noite eu estava estreando um vestido novo que minha mãe reformou. Estava assim passeando no jardim público com minhas amigas. Então, nessa mesma noite, o Vitório estava com os amigos dele, uma rapaziada muito distinta. Não é para me gambar, sabe? Então, como dizia para o senhor, ele estava brincando de dar rasteira nas moças. Mas então, sem querer, o Vitório me deu uma rasteira. E eu fui cair dentro de um carrinho de sorvete. Não. Verdade. E não se machucou, Dona Maria? Não, minha sorte é que era sorvete de massa. Mas sabe, Enrico, daí o Vitório muito vermelho. De vergonha, né?
Não, devido que ele tinha bebido muito vinho. Veio e pediu desculpa, não? E eu gostei dele, porque ele estava piscando para mim. Aí, muito bem, senhor comendador, então, velho malandrão, piscando para a moça, não? Não estava piscando. Como? Eu estava com 3 sóis nos olhos. Formidável. Certo. Formidável porque não era no senhor. Diga, qual foi a primeira palavra que a senhora disse ao seu então jovem namorado? Me lembro bem, eu. É? Foi burro. Sim, de fato, burro. Sim. Ai, eu já estava mensalmente apaixonada. Imagino. Quer dizer que depois, naturalmente, houve aquilo que nós convencionamos chamar o primeiro encontro, não? O primeiro encontro. A senhora se lembra, dona Marieta? Oh? Se lembra do primeiro encontro? Oh? Oh? Foi numa esquina. Dei um bruto encontrão com o Vitório. Ele vinha correndo com um pacote de cigarro na mão. Ah, e conversaram, não? Não conversamos. O dono do pacote do cigarro vinha correndo atrás de mim. Bons tempos aqueles, hein, seu comendador Vitório? Não é pra me gambá. Os maravilhosos tempos das serenatas. Chegou a fazer serenatas? Não foi, dona Marieta? Oh, chefe. É? Chefe. Então. Quantas e diversas várias serenatas. Vinha o Vitório e os amigos dele de madrugada. Eu acordava com os palavrões que eles diziam. Aí, então, o Vitório cantava. Sim. Os amigos tocavam instrumento. Uhum. Um tocava bumbo, outro tocava pandeiro e o outro tocava tambor. Ah, mas só instrumentos de percussão. Instrumento de sopro não havia? Havia, tinha um que assobiava. Ah. Cama, olhando o telhado, ficava escutando sossegadinha. E podia escutar sem medo, porque meu pai, quando via a serenata, ia dormir dentro do guarda-roupa com algodão na orelha. Não é por me gambá, mas eu cantava bem pra burro, sabe? O duro era correr depois. Eu imagino. Ah, a época do noivado foi, então, uma época agradável, sem dúvida nenhuma. Quer dizer que depois, então, depois o casamento, não? Ai, dia lindíssimo aquele. De fato. Até o sol endovinhou e nasceu de dia. Foi uma festa lindíssima, embora meu pai tivesse sem dinheiro. Tinha de tudo, de comer e beber. Como sempre, aliás. Como sempre. Era só entrar, comer e beber. Ótimo. Então, bastava ter a ficha na caixa. Bem, faço ideia. Agora, outra coisa, eu gostaria de saber onde é que passaram a lua de mel? Ah, sim. Eu fui para Campinas visitar um grande advogado, amigo meu, um grande advogado, sabe, que estava preso na cadeia. Ecco, e a Marieta foi para Pindamonhangaba a avisar uns parentes dela que ela tinha contrariado o matrinômio. Um momento, comendador. Eu acho que a pergunta não foi bem formulada. Eu queria saber o seguinte: como é que foi, então, que a senhora não viajou com o senhor Vitório, doutora Marieta? Ah, era só que fartava. Tinha graça viajar com um homem casado. Foi realmente original. O primeiro filho do casal, quando nasceu? Faz muito tempo. Adivinha quem nasceu primeiro? Homem ou mulher? Mulher? Não. Então foi um belo garoto, naturalmente. Adivinhou. Ah, como o senhor é inteligente, porca pipa. É barbo ele, é, Vitório? Sim, de fato, é um bidu. Quem nasceu primeiro foi o Vitorinho, menino homem. Era a cara do pai, coitadinho. Una bella faccia, certo, uma judiação, seu Enrico, uma judiação.
Eu quase morri de tristeza porque ele nasceu sem dente. Claro! Eu... Sabe, Xerico? Eu quis pôr uma dentadurinha nele, mas... Sabe, o dentista era burro e não quis. Ora, dona Marieta, a senhora tem cada uma. Ah, e qual dos dois deu o nome à criança? Realmente, de fato... Não é para me gambar, mas fui eu também. Ecco, a Marieta mandou eu procurar na folhinha o nome bem bonito para apunhar na criança, né? Pois não. Então achei na folhinha o nome lindíssimo. Mas o homem do registro em civil não quis. Não quis? Mas que absurdo! Absurdo. Qual era esse nome? Qual era? É Quarto Minguante. O senhor viu que nome mais lindíssimo? Sem dúvida. Eu até já tinha arranjado um apelido para o menino. Minguantinho. É, a senhora tem ideias originais, dona Marieta, originalíssimas. Sabe, não é por me gambar, mas tenho mesmo. Tá aí o Vitório que não me deixa mentir, Vitório. Sim, é claro. Não me deixa envergonhada na frente do senhor. De maneira alguma. Mas você é um sabe que eu estou falando sério. Mas escuta, Vitório. Marieta, chega! Não se preocupe. Certo. Giudite! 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 Pronto, dona Marieta. Depois fai a janta. O moço acho que não demora para ir embora. Olha, me chama só quando eu te avisar para me chamar, viu? Sim, senhora. Tá certo. Ecco. Ô, dona Marieta, qual foi o primeiro emprego que seu marido teve? Ainda me lembro. O Vitório casou comigo. Ficamos marido e marida. E ele perdeu o emprego porque brigou, não? Devido que cachoava muito dele por causa do casamento. Pois não. Mas logo depois de casado, o Vitório apareceu em casa, alegre, feliz, como um cachorro que escapou da carocinha. Sim, de fato. Ele chegou e disse no meu ouvido: Marieta, arranjei emprego. Você começa a trabalhar amanhã. Sem dúvida alguma, dona Marieta e o comendador Vitório são formidáveis. Bem, eu estou satisfeito. Está na hora de deixá-los em paz. Os meus respeitos, dona Marieta, um grande abraço. Felicidade, comendador Vitório, e apareçam lá em casa. Sim, é, vamos lá um dia qualquer, seu Enrico. E venha sempre, que a casa está às ordens. Vem projar um pouco com o Vitório, que o senhor aprende muitas coisas interessantes. É, de fato. É, o Vitório é o homem mais inteligente que admiro nesse mundo. É por isso que eu digo sempre, e viva o Vitório! Viva! Na parede. Eh sì, di fatto. Vem, vamo. Ah, che bom, Vittorio fica sócio di Crubo. A gente vai poder se divertir. Vittorio, è aqui. Vem falar com o signor che sta aqui na porta. Sì, vamo. Buonanotte, signore. Io quero ficar sócio do Crubo. Eu não sei se o senhor sabe disso. Ora, será uma honra e um prazer tê-lo como associado do nosso clube, senhor Vitório. É, de fato, mereço e agradeço imensamente. Eu tenho muita vontade de ficar sócio do clube, devido que a Marieta disse que preceia bastante. Ah, pois não. Gosta de esportes, madame? Em primeiro lugar, madame, é o diabo que te carregue. Certo.
que eu não sou costureira para me chamar de madame. Mas, voltando no assunto, prestei bem charmente entrar no clube, devido a que disseram que faz bem para a saúde e principalmente para o corpo e para o físico também, não? Tenho a certeza, a senhora gostará do nosso clube. É? Por favor, entrem aqui na secretaria. Vamos preencher as propostas e depois os senhores conhecerão as instalações da agremiação, não é? Não é necessário. É, devido que depois de encher os papéis, a gente quer conhecer o clube, sabe? A instalação fica para deixar para conhecer no outro dia, tá bom? Eu acho que falei claramente, não? Ah, perfeitamente. Bem, aqui está uma proposta. O senhor prefere pagar anuidade? Não. Isso não seria nada interessante, sabe? O senhor compreende. Eu prefiro pagar tudo de uma vez. E assim, eu não preciso pagar anuidade. Ecco. Fica para outra vez, meu senhor. Pronto. Assinei o meu nome. Olha que assinatura linda que eu tenho. Não é bonita a letra? Está aqui, Marieta, que não mi deixa mentire, che la lettera è una bella. Sì, io voglio dire che non sei la peggio del mio figlio. Di jeito nenhum, non si preoccupi. Realmente, il signor tem una buona calligrafia. Non è per mi gambà, sabe? Ma ha altra pornografia. Calligrafia? Sì. Calligrafia? Sì, pornografia. Che figo, là in casa è mais migliore ainda, è maricana, sabe? Automatica. Ah, caneta. Sta tutto certinho, signor Vittorio. Agora é esperar pelo cobrador em sua casa. A proposta será aprovada em reunião ainda hoje. Querem ver o clube agora? Sim, de fato, queremos. Certo. Isso me dá muita satisfação, devido que muito mereço e muito me honreia. Vamos, Marieta. Bem, vamos andando, por favor. Por aqui. Aqui. Vamos, Vitória, aqui. Por favor. Sim. Aqui é a sala dos troféus. Ah, que beleza que é essa sala. E diga, mocinho, o sócio não tem direito de levar uma dessas taças de presente? Oh, não, minha senhora. Mas o senhor, por acaso, é casado comigo para me chamar de sua senhora? Mas respeito comigo, não? Perdão, não quis dizer isso. Mas vamos andando. Aqui é o salão de festas. Que beleza de salão. Ecco. E tudo tão limpinho. Sim, exatamente. É o senhor mesmo que barre o salão? Eu? Oh, madame. É bonito o salão mesmo, não puxa é? Vida. Não. Ótimo para fazer um açougue aqui, não? Ótimo. É o salão de festas. Todos os sábados e domingos temos tido reuniões dançantes aqui. Reunião dançante? Sim, senhor. Puxa, mas isso é muito ótimo. Quer dizer que a gente tem que ficar dançando na reunião? Ecco. E lá na minha fábrica, nós fazemos reunião da diretoria, mas não dancemos. Eu tenho uma fábrica, não sei se o senhor sabe. Sabia, sim, senhor. É uma fábrica de pano, sabe? Ah, sim. É uma panificadora. mas eu gostei, sabe? Na primeira reunião da diretoria, eu vou fazer tudo o diretor dançar. Eu vou fazer tudo aqueles velhos prestar as contas dançando, vai ser cuidado. Seria divertido, não é? Bem, qual é o seu esporte predileto, minha senhora? Esporte? Sim. Bom, sim. Sabe, como diz o ditado, preceio mais ou menos mente alguns diversos, não? Aprecia o tênis? Não, devido que tênis me aperta muito o pé, não? Eu prefiro o sapato de charto baixo assim... Marrom, não? Cor marrom. Tá aí o Vittorio que não me deixa mentir. Ah, sim, Vittorio, você sabe que eu prefiro o sapato de cor marrom. Certo, mas não me desmenta agora. Mas chega, não se preocupe. E o senhor Vittorio? Garanto que aprecia, por exemplo, um jogo de damas. Não joga damas? Uma vez lá em Valinhos. Eu joguei uma dama para fora de um baile. Estava ela se portando muito mal comigo, sabe? Mas eu não sou disso. Creio que houve um equívoco. Eu perguntei pelo jogo de damas. O senhor conhece xadrez? Graças a Deus, nunca fui para ele. Nunca fui para ele. Uma coisa eu digo para o senhor, no dia que eu for parar no xadrez, eu me mato de vergonha.
Daqui, Marieta, que não me deixa mentir. Certo, senhora, mas mentir. Você sabe você que eu sou um homem direito, afinal de contas. E chega. Não se preocupe. É, está gostando da nossa praça esportiva, dona Marieta? Mensalmente. De fato, como diz o ditado, é uma praça muito esportiva, não? Tem muita gente e, além disso, muitas pessoas, não? Tem vários homens, várias mulheres. Mas, me desculpe, mocinho, mas não estou gostando devido que tem muitos vagabundos. Mas como? Vagabundos? Como? Então, olha só, quanta gente deitada na grama. Não? Por que esses cavalos não vão trabalhar? Cara, é feio isso daí. O senhor devia de chamar a polícia. Ora, a senhora está brincando. Não, não, de fato, dá muita má impressão ver esses homens de calça curta jogando bola. Além disso, estão pisando tudo na grama, vão estragar tudo. De um modo arquibancada. Um modo arquibancada? Sim, sim, de um modo arquibancada. Eu não gosto de falar geral. Eu gosto mais de arquibancada. É, de um modo assim, como eu falei, o clube é muito ótimo, sabe? Veja agora a piscina, senhor Vitório. Olha, maravilhosa, não acha? Lindíssima. E tem uma vantagem, hein? Tem água. Escuta, por que está cheia d'água? Estão lavando a piscina? Oh, minha senhora. Mas quando eu comprar uma casa nova, vou construir duas piscinas. Ah. Ecco. Uma cheia e outra vazia. Mas por que uma piscina vazia? Ah, para as pessoas que não sabem nadar, não é? Dona Marieta sabe nadar? Quem eu? É? Ai, Deus me livre. Uma vez fomos em Santos, eu e o Vitório. E o Vitório queria que eu entrasse no mar. Mas eu não. Tem medo do mar, é? É um mar até que lindíssimo, de bonito, não? Mas o mar de Santos é muito cheio de onda, não? A prefeitura de lá devia de cuidar melhor do mar para não fazer onda. Além disso, a praia não é asfaltada, não? Tem um areião danado lá. O senhor Vitório, naturalmente, vai ser um assíduo frequentador de nossa piscina, não é mesmo? Sim, realmente eu acho que vem aqui tomar uns banhos, sabe? É, me diga uma coisa, que sabonete que eles usam para tomar banho? Senhor comendador, o senhor perguntou sabonete? Sim, que sabonete que eles usam para tomar banho na piscina? Mas ninguém usa sabonete em banho de piscina? Não usa? Toma um banho sem sabão? Nossa, mas que imundice. Bem, vamos andando. Vejam agora a quadra de sextobol. Olha lá, que acham? Mamma mia, Vitória, olha lá. Estragaram aquela sacola. Mas sacola? É, olha lá. O moço jogou a bola dentro dela e a bola saiu por baixo. Cara, Penhadoma, que relaxo. Por que não manda consertar aquilo? Bem, o jogo é assim mesmo, né? A bola precisa entrar e sair, né? Sextobol é um esporte salutar. Não diga. Não sabia disso. Mas esporte sendo salutar, não fará mal para a saúde. Ora, ia me esquecendo, senhor Vitório. O senhor precisa pagar a joia. Pagar a joia? Sim, senhor. Mas o senhor não me deu joia nenhuma. Senhor comendador, eu explico. Joia, senhor Vitório, é uma taxa. Está certo, mas me dá a joia primeiro. Aí eu aproveito e dou a joia para a Marieta se enfeitar, né? Certo, de fato, estou mesmo precisando de um enfeite. Eu explico, joia é uma pequena taxa que cobramos dos novos associados. Mas quer saber de uma coisa, senhor? O senhor pensa que está falando com algum burro? Não, não, eu não quero saber de ser mais sócio disso aqui, tá bom? Quer me roubar logo de começo? É, vamos embora, Marieta. Isso, Vitório, ninguém te tapeia você. Por isso que admira a sua inteligência, Vitório. E vivo Vitório! Thank you.
Taram, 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 taram. Com licença, pessoal. Opa, Sarve Ilustre Picareta. Entra, mais limpo os pés, que encerremos a casa hoje. Com licença. Quem é o senhor? Eu sou o repórter do suplemento dominical e gostaria de entrevistar a senhora e o seu esposo. Entrevistar nós? Sim, senhora. Pois não. Vittorio. Ia. Vittorio. Ia. Vem aqui, que tem visita. O Vittorio veio da cidade agora mesmo. Boa noite, senhor. Boa noite, senhor Vittorio. Esteve na cidade? Sim, de fato, estive lá. Eu fui pagar essa conta de luz que achei na rua. Mas o... Senhor Vittorio, o senhor foi pagar uma conta de luz que achou na rua? Para que pagar? A conta não era do senhor? Não era minha, mas eu gozei do desconto que eles dão. Ah, essa é muito boa. Mas, afinal de contas, quem é o senhor? Bem, eu sou o repórter do suplemento dominical e desejo entrevistar o casal, não é? Ah, sim. Pois não. Manda entrar o casal. Que casal? Mas, casal? O senhor não falou que ia entrevistar um casal? Eu desejo entrevistar o senhor e sua esposa. Ah, sim, sim, sim. Pode entrevistar. Marita, me dói o braço. Ah, passa a pomada, Vittorio. Coitado do Vittorio. Machucou o braço. É? Eu notei mesmo. Ele está com o braço enfaixado. Como foi? Eu estava com a Marita na cidade, sabe? Nós estava parado numa garçada. Sim. Quando a Marita me falou que atrás de nós tinha um homem atrevido que estava piscando para a Marita. Não foi mesmo, foi. Eu olhei para trás e vi o homem piscando para mim. Um atrevido, sem dúvida, não é mesmo? Sim, sim, de fato, um atrevidão. Então eu virei para trás e dei um muro na cara dele. Aí eu arrebentei a mão. Arrebentou a mão? Mas quem era o sujeito? Era a estátua de Camões. Está aqui, Marieta, que não me deixa mentir. Chega! Não se preocupe. Marieta, a Giudite preparou a comida? Ah, sim, acho che sì. Giudite! Giudite! Trai a marmita! Pronto, dona Marieta. A marmita está pronta, a comida está quentinha. Vão a algum piquenique? Não, vamos passear em Santos na praia. Sim? É. É a primeira vez que vamos lá. Ah, e vão levar comida para comer na praia, não é? Não, é que não sabemos nadar e disseram que quem não sabe nadar precisa levar uma boia. Mas... meu Deus, inventam cada besteira, mamma mia. Giudite, e põe a marmita na porta-mala do carro. Bem, posso iniciar a entrevista? Sim, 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 pode. Mas me diga uma coisa, onde é que trabalha mesmo o senhor? Eu sou o repórter. Ah, sim, sim. Trabalha na lavoura? Oh, não. Eu escrevo para o jornal. Mas como escreve para o jornal? O jornal já vem tudo escrito. Bem, depois eu explico ao senhor. Vamos à entrevista. O casal tem ido à Europa? Sim, de fato, temos. Tivemos na Europa, depois fomos na França. Tivemos na Alemanha. Estivemos na Espanha e depois voltemos para a Europa. E quando pretendem viajar novamente? Eu acho que no mês que vem, sabe? Nós vamos conhecer Paris. Paris? Sim. Magnífico. Há coisas maravilhosas em Paris. É, de fato, falaram mesmo para nós. Nós vamos lá e vamos aproveitar para apanhar uma coroa de flor no túmbalo do soldado desconhecido. Ah, do soldado desconhecido? Certo. E outra coroa no túmbalo do pai do soldado desconhecido. Mas, minha senhora, no túmulo do pai do soldado desconhecido? Sim, de fato. Só que nós não sabemos quem é o pai do soldado desconhecido. Mas precisa descobrir isso, sabe? O senhor, por acaso, não sabe quem é? Pai do soldado desconhecido? Sim, de fato. Mas é o máximo. Obrigado. É o máximo, Marieta. Ecco. É o máximo. É, foi bom perguntar para ele. Tá vindo. Ecco. Obrigado, moço. Ora. Marieta, eu comprei o serrote. Comprou o serrote? Sim. Ótimo. O senhor vai trabalhar com esse serrote aí, é? Não. É que eu tenho um armazém de seco e molhado. Ah, sim. E hoje eu li no jornal que amanhã vai ser feriado. E o comércio precisa cerrar as portas.
Então eu comprei esse serote para serar a porta amanhã. Ah, sim. Senhor Vitória, desculpe a curiosidade, mas por que aquela garrafa de pendurada no forro da sala, hein? Ah, sim, penduremos ela aí porque o médico mandou. O médico mandou? Sim, de fato. O médico disse pro Vitório suspender a bebida. Sim, de fato. Certo. Daqui o Vitório que não me deixa mentir. É Vitório, lógico, não me desminta, por favor. Uma coisa, que você está dizendo é que o médico também disse. Que, afinal de contas, chega. E chega. E não se preocupe. Ai, mas tá me doendo a testa, Vitório. É, eu estava reparando mesmo que a senhora tem um esparadrapo aí acima dos olhos. Machucou, é? Não. É que ontem consultei o médico e ele me disse que era bom tirar uma pestana depois do almoço. Ai, mocinho, como me doeu para arrancar a pestana. Ai, como esses médicos são burros. Giudite! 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 Pronto, dona Marieta! Giudite, chegou o caminhão de teia? Ainda não. Quando chegar, eu aviso. Pode ficar descansada, dona Marieta. Ah, estão construindo, é? Não temos construindo. E por que o caminhão de telhas? É que o meu filho está trabalhando no rádio, sabe? É ele que dá as notícias do rádio. Ah, é repórter, então? Sei lá, não sei. Eu só sei que esse negócio de dar notícia pelo rádio é ele que faz, sabe? Sim. Então hoje ele me telefonou e disse que vai ter uma festa. E o rádio mandou ele fazer a cobertura. Então nós vamos mandar as telhas que é para ele poder fazer a cobertura. Mas não é possível. Mas como que não é possível? O senhor pensa que está lidando com gente ignorante? Não, minha senhora. Ai, mas é duro lidar com pessoa burra. Não liga, Maria, não liga. Pelo amor de Deus. Ah, Vitório, o moço é tão ignorante. Mas por falar em telha, e aquela goteira que tem em cima da casa? Eu já subi no telhado e não achei a goteira, Marieta. Ah, tem goteira nesta casa? Tem, sim, senhor. Imagine que deu goteira e ainda em cima do telhado. O Vitório foi procurar a goteira no telhado. É, eu fui procurar, mas não encontrei, sabe? Eu só achei uns buracos no telhado. É, mas a goteira não tinha nada, sabe? Sabe, Marieta, que a água da goteira molhou todos os pacotes de fósforo que tem lá na cozinha. Mas que pena! Então estragou todos os fósforos? É, felizmente não. Certo. É, eu acendi um por um e estava tudo bom. E outra coisa, Marieta, eu achei lá a lata de graxa, sabe? Achou? Sim. Ai, que ótimo. Pensei que tinha perdido a lata de graxa. É, para que é a graxa, dona Marieta? É que precisamos de uns documentos na repartição pública. E me disseram que para os documentos saírem mais depressa, a gente precisa engraxar os funcionários. Não? Então nós compramos, como digo, 2 quilos de graxa. Será que dá? Mas é inacreditável. Quer tomar um cafezinho, moço? Um cafezinho? Ótimo. É? Então convida nós que nós vamos no bar da esquina. Não, agora não, Marieta, agora não. Fica para depois, sabe? Mandou o novelo de lã e as agulhas de tricô para o nosso filho, Marieta. Ah, vou mandar hoje sem farta. O senhor conhece meu filho? Não tive o prazer ainda. É, meu filho é um rapaz muito distintíssimo. Ele está estudando na dificuldade de direito. Não? Vai se deformar para engenheiro. Ah, sim? E vai indo bem, é? Muito, otimamente. O professor dele fica admirado com as lições que ele faz. Tanto que nos cadernos, o professor sempre escreve admirado. Ó. Oh. Mas, ô... Dona Marieta? A senhora me desculpe? Mas não seria nota zero, não? Não. É ó mesmo. Bem, mas a senhora estava dizendo que ia mandar um novelo de lã e uma agulha de tricô para o seu filho. Ele faz tricô, é? Marieta, deixa que eu explico, que o mocinho é meio duro de entender as coisas, sabe? Ele é meio burrinho. É o seguinte, sabe? É que meu filho, Vitorinho, tá noivo. E ele mandou dizer que só pode se casar quando ele fizer o pé de meia dele. Então nós vamos mandar a agulha para ele fazer o pé de meia. Não é possível. Ah, cuida
Maria está espantado, Vittorio. Olha a cara do ignorante, não entendeu nada. É por isso que admiro cada vez mais a inteligência do Vittorio. E vivo Vittorio! Ia! Lindo Rio de Janeiro, não, Vittorio? Sim, é belo. Gostei imensamente de vir aqui. Escuta, depois não vai passar na padaria para ver o pão de açúcar. É, disseram que o pão de açúcar do Rio de Janeiro é uma beleza. Vamos andando, pai. Vamos. Cuidado com o timóvel. Vem, Judite. Vamos, vamos. Marita, Nós precisamos arranjar um hotel para se estralar, né? Ecco, eu quero descansar um pouco. Eu gosto de viajar, mas gosto de ter incomodidade, afinal de contas. Espera. Ah? Olha um bruto de um orterzão ali. Vamos lá, vamos lá. Puxa, que orterzão? Nossa, eu acho que tem mais de mirospe. É, exatamente. Vem, pai. Tô indo. Anda, Judite. Tô indo, dona Marieta. Puxa vida, Que transe horrível que tem no rio. Quase que o artimóvel atropela a garrafa de pinga que trago no bolso. Certo. Vamos entrar nesse hotel. Vittorio, onde será que entra no hotel? Eu acho que é ali, Marieta. Tem que falar com aquele uomo que tá naquela casinha. Olha lá. Vamos todo mundo para lá. Vamos, certo. Vamos. Certo. Judite, anda mais depressa, pata choca. Sim, senhora. E aqui, boa tarde, cavaleiro. Boa tarde. Nós viemos de São Paulo e queremos estralar neste hotel, sabe? Aqui eu lamento muito, mas isso não é possível. Não é possível por quê? Por acaso somos mendigos? Não, senhora. Mas acontece que isto aqui não é um hotel, minha senhora. Isto aqui é um cinema. Tem uma bruta tabuleta dizendo que é hotel. Ora, estão equivocados. Não temos cavocado coisa nenhuma. Ecco. Ali na porta tem uma tabuleta dizendo que é um grande hotel. Está aqui a Marieta que não me deixa mentir. Certo, Vittorio, sim, porque você não vai me demitir agora na frente de senhora, atrás dessa casinha. Certo, e per favore, chega. Não se preocupe. Mas não é um grande hotel, senhor. Não, senhor. A tabuleta que o senhor leu está anunciando um filme do Grande Otelo. Está aqui, meu amigo, é um cinema. Mas, independência disso, o senhor não tem um quarto para alugar? Não, aqui não. Olha, aqui próximo é um hotel, ali adiante, olha lá. Então vamos andando, Marieta, vamos embora. Olha um hotel ali, dona Marieta. Ai, eu não me aguento mais de carregar essa cadeira preguiçosa. Larga de ser boba, Judite. Essa cadeira é pro Vittorio descansar na praia. Ora, o que tem isso? É aqui o hotel. Vamos andando, vamos entrando. Boa tarde. Bonsoir, monsieur. Mas que vai suar? De fato. E com esse calor, não acredito que a gente possa ficar sem suar mesmo. Mas, signore, por acaso, aqui é o hotel de ospedar ospi? Oui, monsieur. Sim, senhor. Desejo uma acomodação? Sim, queremos estralar nesse hotel. Queremos uma cama de casar para eu e o Vittorio. Certo. Uma cama de mulher sorteira para Judite. Certo. E uma cama de homem viúvo para o meu pai. Certo. Já entendi. Deseja uma cama de casal e duas de solteiro? Não, senhor, não seja burro. Não seja burro. Queremos cama de casar casado para nós. Uma de solteira para Judite e uma de viúvo para o meu pai. Perdão, madame, perdão. É isso mesmo. Seu papá ocupará uma cama de solteiro. Se me der cama de solteiro, eu faço um estrago nesse hotel, hein?
É, e tem razão, ele, tem razão. Que porcaria de hotel é esse que não tem cama de viúvo? Très bien, monsieur, très bien. E pode deixar as malas aí que o nosso empregado cuidará delas. E, pardon, madame. E, desejo lavar as mãos para o jantar? Mas como? Lavar as mãos para o jantar? Yes. Aqui não tem talher, a gente tem que comer com as mãos. Né? É, mas isso é um desaforo. Vittorio, não se preocupe. Deixamos as malas aqui e vamos comer. Sim, melhor. E, por favor, venham comigo. E, vamos aos quartos, por favor. É por aqui, madame. É, vamos. Vai, vamos, vamos, vamos. Vitória, aqui está, este é o quarto do casal. Este outro é para a empregada e este é para o senhor. Cabana sem vergonha. Teimaram, teimaram e me deram o quarto de solteiro. Escuta, mocinho, tem uma toalha para eu lavar as mãos? Troco, como não, senhor. Olha lá, ali está uma toalha, está vendo uma toalha. Mas aquela está limpa, é? Dá dó de sujar. Ai, graças a Deus, não vou mais carregar essa cadeira preguiçosa. É, madame, pardon, é, querendo alguma coisa, basta chamar a portaria. É, com licença, com licença. Ai, bonitas quartas, não, Vittorio? É, muito lindíssimo. É, eu quero passar uns 4 dias aqui no Rio para aproveitar bem o Rio de Janeiro. Portaria! Portaria! Que é isso, seu Humberto? Deixa de ser burra, Judite! O homem não falou que quando precisasse de alguma coisa, pra gente chamar a portaria. Tô chamando! Alô? Aconteceu o que aconteceu, senhores? Nada. Queremos jantar. Onde é que a gente enche a barriga aqui? Oh, perfeitamente. Venham comigo ao salão de refeições. Por aqui, por dizer que madame... Por aqui, faz favor. Après vous, madame. Vamos a ver, ah. Après vous? Ah, madame, nesta mesa? Faz favor, nesta mesa. Nesta mesa, por favor. Mas aqui, por favor, não, não estamos pagando, não queremos nada. Por favor. Aqui. Certo, certo. Não somos mendigos. Claro, senhor, claro. E que desejam? Que cheiro horrível de comida tem esse restaurante. Ai, não se porto. Monsieur? Sim. Quer ver o menu? Ah, por favor, um pouquinho de respeito. Um bocadinho de respeito, por favor. Tem a senhora aqui. Pardon. Pardon, monsieur. Perguntei se quer ver a cardápio. Ver o quê? Cardápio. Cardápio? La relação de la comida. Ah, sim, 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 de fato. Depois nós conversamos com ele. Dá um abraço para ele, nós queremos comer. Perfeitamente, sim. E qual é o prato, senhor? É prato de louça, faz bisec. O que é que desejam comer? Comida. Tá bom. E querem comer à la carte? Não, não, queremos comer aqui mesmo, tá bom. Que tal, madame, franguinho de leite? Não, eu não posso comer, sabe? Eu chupei manga e leite faz mal. Me diga uma coisa, esse frango de leite é algum frango criado com mamadeira? Oh. Pardon, monsieur, não querem frios? Viemos com roupa de linho. E o senhor tem a barba coragem de perguntar se queremos frio? Queremos calor, era essa muito boa. Nós temos temos lombo de porco à portuguesa. Se é da portuguesa, como é que o senhor vai oferecer para nós? Sim, um certo. Respeito. Tem razão, Vittorio. Não queremos discutir só e nem comida dos outros. Ah, mamma mia, como é duro lidar com gente burra. Madame, temos ovos mexidos. E o senhor acha que nós vamos comer uma comida que já mexeram nela? Isso é muita farta de pouca higiene. Ecco. Mocinho, mocinho, birita para castigar o figo, tem? Pai, fai meu jeque de não falar hipocrisia. É que é isso? Mardita pinga! Não sabe que a bebida deixa os homens com cara de idiota? Olha a cara desse moço aí. Olha a cara dele. Ele bebe, garanto.
Mais si, madame. Apreciam perdizes? Não, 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 não. Obrigado. Nós gostamos mais da Penha, um bairro muito mais gostoso. Por sugestão, temos alemão de gão. Me fez lembrar minha filha agora. Ela está aprendendo a tocar harmônica. Ai, que carinha da minha filha. Ainda ontem ela tocou uma marcha lindíssima. O vizinho até jogou um tijolo lá em casa. Oh. E poção, temos, bom, por exemplo, temos bagre ensopado. Como é que? Temos poção, bagre ensopado. Marieta, olha a burrice dele. Olha a ignorância dele, Marieta. Bagre ensopado. Mas como é que pode pegar um peixe seco no rio? Ah, per favore. Peixe tem que ser ensopado mesmo, francês. É, francês deve estar aqui há pouco tempo, não percebe? É, no dia que eu abri a boca para falar uma burrice, eu me mato. Perdão. Não gostam de comer virado? É, tinha graça comer de barriga para baixo, deitado. E demais a mais, por que comer virado? Isso é ridículo. Ah, o senhor faz favor, hein, porca miséria. Virado é nome de uma comida, dona Marieta. É? É. Tinha baronesa que dá um parpitimo. Ela sabe tudo, a princesona. Vá, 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 deixa de ser burra, Judite. Não fala hipocrisia. E, madame, temos trouxa de vitela. Quer dizer que estão matando as vacas que são trouxa? Bello papelão, ecco. Matar as coitadas só porque elas são bobas. Ecco. Também temos língua fresca. Vocês têm a língua suja, isso sim. Língua suja, de tanto falar por isso. Madame, monsieur, quer ir ao prato do dia? Mas não me diga isso. O Dias come aqui, ele é muito meu amigo. Ecco. Perdão, monsieur, o prato do dia é arroz de Braga. É? E o senhor acha que vamos comer o arroz do Braga? E depois o coitadinho vai ficar com fome? Ah, o senhor perdeu o juízo. Ora, o senhor já me torou a paciência, hein? Fique sabendo que o senhor está falando com pessoa inducada. Eu tenho uma filha que vai ser deformada para dentista. Ela vai ser deformada para dentista e na dificuldade de direito. O senhor está ouvindo? Oui, madame. Infelizmente, não sei mais o que possa oferecer, senhor. Não preciso oferecer nada. Ela tem de tudo, graças a Deus. Desejam beber algo? Argo? Não conhecemos essa bebida. Trai uma pinga. Não trai nada. Não, nada de bebida alcoólica. Não temos aqui para gastar à vontade, mas nada de pinga. E faz favor, moço, trai meio guaraná em quatro copos. Pardon, monsieur, pardon. Porém, nós não vendemos meio guaraná. Não? E por quê? Pensa que somos o quê? Aí quer saber de uma coisa? Vamos pegar nossas malas e vamos para outro hotel. Isso daqui é uma pouca vergonha. A gente morrendo de fome e esse becir falando bobagem faz meia hora. Vamos todos embora. Vamos. A gente encontra cada burro nesse mundo. É por isso que eu admiro o meu Vittorio, homem inteligente. E viva o Vittorio! Yeah.